E agora, tá saindo áudio, pessoal? Agora conseguimos corrigir aí o Alô, agora acho que esse melhorou agora o áudio. Alô? Vocês estão ouvindo agora o áudio? Então, agora que a gente está com áudio, pessoal, vamos poder conversar um pouquinho melhor, né? Eu deixei essa videotutoria para a gente estar conversando um pouquinho sobre o retorno que vocês dão aos mediadores, né? Um dos pontos centrais, né? Eu sempre converso com todos, são os mediadores, porque os mediadores é que tem o um maior contato com vocês, né? Porque o curso, quando ele é estruturado nessa modalidade à distância, né, os alunos estão muito longe de nós. Então, nós precisamos estar presentes, né? Só que como são muitos polos, né, que o curso oferece, né, nós não temos condições de estar em todos os polos. Então, para isso é que existem os mediadores. Então, os mediadores são parte, né, do corpo docente, da estrutura do curso, justamente para ali eles estarem captando as necessidades de vocês, estarem entendendo ali o que vocês estão necessitando e trazer para nós, para que a gente possa fazer os ajustes que se fizerem necessários, né? Se a gente tiver que aumentar a quantidade de videotutorias, gravar mais vídeos, já, né? Tá colocando mais instrumentos para vocês na plataforma. Então, é sempre importante que vocês nunca deixem, né, de levar as suas questões até os mediadores, né? Nós temos um mediador em cada polo do curso, né? Alguns polos estão com o edital aberto agora para fazer a contratação do mediador. Nós temos a mediadora à distância, que é a Thaís, né, exatamente para acolher todas essas demandas que vocês têm, para que a gente possa fazer dentro do planejamento da disciplina, né, aquilo que vai atender efetivamente a necessidade de vocês, né, para que todos saiam
com todo o conhecimento necessário para a disciplina. Então, os mediadores me trouxeram, né, muitas questões relativas à equivalência financeira, né, tanto a equivalência simples quanto a equivalência composta. Então, eu vou falar um pouquinho, pessoal, eu vou passar, trocar aqui para o quadro, né, de fazer a troca aqui da câmera. Então, na equivalência financeira, pessoal, é sempre importante a gente falar, porque o conceito da equivalência financeira, tanto na equivalência simples, né, quanto na equivalência composta, o conceito ele é o mesmo, né? A única coisa que muda são as ferramentas que nós vamos estar utilizando, né? Se são ferramentas da capitalização simples e do desconto simples, ou se são ferramentas da capitalização e do desconto composto. Então, um ponto central, né, quando a gente fala de equivalência, né, quando nós falamos da equivalência financeira, nós sempre falamos que dois capitais são equivalentes quando eles possuem o mesmo valor. Então, quando que nós temos esse mesmo valor, né? É quando nós determinamos a chamada data focal. Ou seja, é no momento em que esses títulos eles vão se tornar equivalentes. Então, eu tenho, por exemplo, uma operação que é feita hoje, né, e ela vai gerar uma obrigação a ser cumprida daqui a um ano. Então, daqui a 6 meses... eu quero fazer uma outra operação em substituição a essa. Então, eu vou determinar, né, em que momento eu vou estar encontrando essa data focal. Então, se eu tenho, né, ou seja, uma operação que é feita hoje, e hoje eu vou chamar de data zero, vai gerar uma obrigação para daqui a 12 meses. Ou seja, então eu... Vamos imaginar que eu recebi alguma coisa e assumi o compromisso de pagar daqui a 12 meses. E aí, quando chega, né, no meio do período, ou seja, lá na data 6, eu resolvo fazer uma outra operação em substituição a essa aqui. Ou seja, eu vou criar uma situação aqui para substituir essa. E aí, essa obrigação ela pode ser um pagamento à vista, ou seja, um pagamento naquele momento. Eu posso substituir por um pagamento no nono mês. Eu posso substituir por um pagamento depois daquela data prevista inicialmente. Então, é sempre importante que, na hora que nós vamos fazer o cálculo, a gente determine a data focal, ou seja, a data em que eu vou ter a equivalência, ou seja, eu tenho que fazer essa determinação da data focal para a gente poder encontrar, né, a equivalência entre os títulos, os documentos que vão estar sendo apresentados. Então, nós temos na nossa apostila uma série de exemplos, uma série de exercícios, né, que vão retratar um pouquinho essa questão da equivalência, tanto na capitalização simples quanto na capitalização composta. Eu vou dar uma levantada aqui, pessoal, no pedido que foi feito.
Então, aqui, deixa eu pegar aqui com vocês. Né, abrir ali na outra tela. Um exercício aí que foi bem pedido aí por vocês aos mediadores, que é o exercício 6 da aula 6, que tem o seguinte enunciado. Substitua três títulos. Então, nós vamos substituir três títulos. Um de 40 mil, vencível daqui a 30 dias. Eu tenho outro título de valor 100 mil, vencível daqui a 60 dias. E um outro título de 160 mil, vencível em 90 dias. Então, eu tenho a seguinte situação. Eu tenho aqui hoje. Então, eu tenho um título. Ou seja, eu fiz alguma operação hoje, que eu não sei qual é essa operação, que me gerou obrigações. Né? Uma de 40 mil daqui a 30 dias. Uma de 100 mil daqui a 60 dias. E uma de 160 mil daqui a 90 dias. E eu quero substituir esses três títulos por outros dois, né, vencíveis em 90 e 120 dias. Qual o valor nominal comum dos dois títulos, sabendo que a taxa de desconto comercial simples na transação é de 13,5% ao mês? Considere a data 5 como a data focal. Então, eu quero substituir esses três títulos, né, por um título que vai vencer em 90 dias, ou seja, então vou colocar um título aqui, e o outro título que vai vencer aqui em 120 dias, os dois têm o mesmo valor, e eu quero saber quem é esse valor, que aí eu posso chamar, né, do que eu quiser. Então, eu vou chamar de valor X. Então, notem que o título que vence daqui a 90 dias e o outro que vai vencer daqui a 120 dias, os dois eu chamei de X porque os dois vão ter o mesmo valor. É isso que a questão pede. E ela diz que a taxa da operação é de 13,5% ao mês. E ele vai operar, né, para eu trazer esses valores, ele vai operar com um desconto comercial simples. Essa é a modalidade que ele define para fazer o cálculo. E aí, tem uma parte aqui, deixa eu abrir aqui. Ele diz que considere a data 5 como a data focal. Ou seja, então, o ponto é esse aqui. Ou seja, ele escolheu a data 5 como data focal. Então, nós vamos fazer, o que nós devemos fazer aqui? Nós temos que trazer todos os títulos. Todos os títulos até a data 5. Então, nós temos que trazer todos eles à data 5
para a gente poder encontrar qual é o valor da equivalência, qual é o valor atual desses três títulos trazidos à data 5, e aí eu vou pegar todos eles, vou somar e vou encontrar o valor atual da operação. E aí, quando eu encontro o valor atual da operação, eu vou encontrar o valor de quê? O valor de equivalência para esses dois títulos aqui. E aí, como é que eu vou montar a minha questão? Né? Deixa eu ver se tem mais um dado aqui. Eu sei que no desconto comercial, né, deixa eu ver se o desconto comercial mesmo. Eu sei que no desconto comercial, o valor atual é dado pelo valor nominal vezes 1 menos I vezes N. Eu tenho essa definição aqui. Então, o valor atual da operação, que é o valor da equivalência, ele é dado pelo somatório do valor atual do título 1, o título 2 e o título 3. Então, eu vou encontrar o valor atual da equivalência, que vai ser dado por 40 mil vezes 1 menos, aí eu tenho o I, que é a taxa de 13,5%, então 0,135, vezes aqui vai entrar o prazo. Ou seja, eu tenho uma taxa para 30 dias. Então, se eu antecipasse os 30 dias, eu teria N igual a 1. Só que isso não acontece porque o enunciado pediu para a gente a data 5. Então, eu vou antecipar o meu título, não 30 dias, eu vou antecipar ele 25 dias. Então, eu tenho 25 sobre 30. Mais o segundo título, e aqui, novamente, ele está 60 dias. Eu vou antecipar 55 dias. Se fosse 60, o N seria 2. Só que vai ser 55 sobre 30. Mais o terceiro título, que é 160 mil. 1 menos, a taxa aqui é 13,5, vezes, novamente, 90 dias. Se fosse antecipar os 90 dias, o N seria 3, só que eu estou antecipando 85 dias e não os 90 dias. Então, isso aqui vai me dar, deixa eu pegar aqui, esse título vai ser, o valor dele, 35.500. O segundo título, 72.250. E o terceiro título, 98.800.
Com isso, o valor da antecipação vai ser 209.550. Então, o valor cá atrás, na data 5, eu achei esse valor de 209.550. Então, o que eu preciso fazer agora? Eu preciso pegar essa operação, esse valor que está na data 5, e desmembrar em dois títulos que vão estar em 90 e 120 dias. E esses dois títulos vão possuir quem? O mesmo valor. Então, eu vou apagar aqui o quadro para a gente poder dar continuidade. Vamos nós. O que eu tenho aqui? Eu tenho agora, eu tenho um título que vai vencer 90, na data 90, um título que vai vencer na data 120. Ambos possuem o mesmo valor e eu estou considerando que eles estão a partir da data 5. Então, para o vencimento desse título, faltam 85 dias. Para o vencimento desse outro, faltam 115 dias. Então, eu vou trazer esses dois títulos, também a data 5, e vou fazer o quê? E vou achar o somatório da antecipação deles, que vai ser igual a esse aqui, para que eles sejam considerados equivalentes. Então, o primeiro título, ele é multiplicado por 1 menos a taxa, e ele está a 85 dias. Ele está a 85 dias da data da operação, mas o segundo título que tem o mesmo valor, ou seja, isso é uma informação importante, vai ser multiplicado por 1 menos a taxa e o tempo, que é 115 dias. Então, esses dois títulos trazidos à data 5, eles têm que ser equivalentes aos outros três. Então, para eles serem considerados equivalentes, eles têm que ter o mesmo valor na nossa data focal. Então, eu vou dizer que eles vão ser somados lá na data focal, ou seja, eles vão ser antecipados e vão produzir o mesmo valor. Então, com isso, eu tenho a seguinte informação. X multiplicado por 0.6175 mais X 0.4825. Eles dois somados vão dar 209.550. Então, aqui eu vou ter esse valor mais esse aqui, vai dar 1,1x é igual a 209.550. Então, o valor dos títulos vai dar 190.500. Ou seja, então, esses dois títulos que vão vencer na data
90 e na data 120, eles vão ter o valor de 190.500. Ou seja, eu vou substituir, né, deixa eu montar aqui a nossa estrutura para vocês verem como é que ficaria isso aqui na prática. Então, eu tenho um título de 40 mil na data 30. Eu tenho um título de 100 mil na data 60. Eu tenho um título de 160 mil na data 90. Na data 5, na minha data focal aqui, eu decidi trocar esses três títulos por dois títulos que vão vencer, na data 90 e na data 120. Então, eu vou substituir esse título aqui e vou acrescentar outro título aqui por títulos no valor de 190.500. Então, isso é uma situação, pessoal, que ela é muito comum, né, em diversas operações, né, quando nós vamos substituir títulos. Por exemplo, eu tenho um recebível, né, ou eu tenho uma dívida para ser paga num determinado prazo, eu quero negociar. Né, por exemplo, quando eu tenho um financiamento, por exemplo, um financiamento de um automóvel, um financiamento imobiliário, e aí eu quero renegociar a dívida, eu quero renegociar prazo, ou eu quero quitar antecipadamente essa dívida. Ou seja, toda vez que eu tenho substituição, ou seja, eu tenho um negócio que foi firmado, que foi acordado, e eu quero substituir por outro, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que fazer sempre a equivalência. Então, eu tenho uma data. E aí, essa data, né, numa questão, por exemplo, de uma avaliação, numa questão da apostila, o que que vai ter lá? Ela vai definir qual é a data, ele vai determinar essa data. Na nossa vida, na nossa operação, né, a gente vai definir também uma data. Ah, eu estou com financiamento de 36 meses, já paguei um ano, quero quitar antecipadamente as outras 24 parcelas. Ou seja, eu já defini a data focal. Mesmo que eu não tenha dito qual é essa data focal, eu sei que a data focal é quando? É naquele momento que eu quero quitar a minha dívida. Então, muitas das vezes, né, em diversas situações que nós vamos encontrar, a data focal ela não está expressa de uma maneira clara. Se ela não tiver expressa, eu sei que a data focal ela vai coincidir muitas das vezes com a data do pagamento, com a data da operação. Né? Vamos imaginar que não tivesse na data 5. Se ele não tivesse falado, a data focal é a data 5. Qual seria a data focal para a gente? Seria a data da operação. Porque ele está falando que o título vence daqui a 30, daqui a 60 e daqui a 90. E outro título que eu vou substituir vai vencer daqui a 90, daqui a 120 dias. Ou seja, qual seria a data focal se ele não falasse para mim que a data é 5? Qual é a data comum a todos os títulos? É a data zero. Ou seja, então, se eu não definir expressamente uma data, vocês vão encontrar essa data focal como sendo o quê? A data da operação. Né? Ah, tudo isso aqui já passou. Ou seja, eu já paguei esses títulos todos, quero pagar os títulos para frente. Ou seja, a data focal vai estar aqui. Então, esse é o ponto importante, ou seja, é a aplicação disso. Né? A equivalência financeira, eu sempre digo que ela é muito mais do que as contas que nós fazemos, ela é o conceito. Ou seja, é vocês entenderem, né, que
Dentro das operações, isso são situações que acontecem todos os dias, todo dia tem alguém negociando uma dívida, tem uma empresa negociando prazo, né? Tem um fornecedor negociando com seu cliente, né? Tem um cliente negociando com seu fornecedor, fazendo o quê? A substituição de títulos. As negociações são extremamente comuns. Então, a equivalência financeira, ela parte para quê? Ela parte desse conceito. É você entender que, para eu considerar um título, né, um documento equivalente financeiramente ao outro, eu tenho que definir o momento em que isso vai acontecer. Ou seja, eles são equivalentes quando? São equivalentes no final da operação? São equivalentes no início? São equivalentes no meio? Ou seja, eu vou encontrar dentro da operação o momento em que isso vai acontecer. Então, o importante para vocês, né, se vocês observarem, nós utilizamos o quê? Nós utilizamos fórmulas de desconto, nós utilizamos fórmulas de capitalização, ou seja, a equivalência financeira, ela não tem fórmula, ela não tem uma ferramenta própria. A equivalência financeira, ela é o quê? Ela é um conceito. Então, primeiro nós chegamos nessa parte, conhecemos as ferramentas, né, de desconto, conhecemos as ferramentas de capitalização, mas o conceito da equivalência financeira, ele vai permanecer. Porque quando nós passarmos adiante, né, quando nós formos falar, né, a respeito das séries de pagamento, das anuidades, dos sistemas de amortização, ou seja, a equivalência financeira, ela vai permanecer. Porque o conceito vai permanecer. O que vai mudar? Nós vamos acrescentar novas operações. Então, a equivalência financeira, ela funciona em todas as operações, né, relacionadas à matemática financeira. Então, por isso que é importante vocês assimilarem esse conceito da equivalência financeira. Deixa eu ver aqui, pessoal, se tem alguma pergunta, algum questionamento aqui no nosso... O Vinícius falou 75.250. Tá certo, Vinícius. Eu que vi e coloquei errado, tá? Aqui é 75. Tá? Que eu tô sem óculos. E aqui, então, é 75. Eu botei 72, mas você tá certo, Vinícius. Muito obrigado aí pela ajuda. Tá? Deixa eu mudar aqui a câmera. Eu estou vendo aqui, vou botar aqui a pergunta aqui da Carla para vocês verem. A Carla perguntou aqui, né? Esses exercícios já poderiam ter a resolução juntas, pois só o gabarito não facilita. O que acontece, Carla, com relação a todos os demais? Deixa eu trocar aqui a câmera. Pronto, troquei aqui a câmera. O que acontece, né? Quando a gente coloca a resolução, né, e antes da lista de exercício, tem alguns exercícios com a resolução, né, qual é o objetivo? É justamente vocês fazerem, ou seja, para que todo mundo faça a questão, para que possam surgir dúvidas. Essa é a grande questão, é surgir dúvidas, para que essas dúvidas venham a ser divididas, compartilhadas, né, com os mediadores, para que os mediadores eles possam identificar, né, questões, pontos que são originários de dúvida, para a gente poder fazer algum ajuste que se faça necessário. Então, por isso que é importante e é pensado nisso, né? Por que que a gente não coloca, né, esses gabaritos, né? Por que que a gente não coloca isso tudo acessível? Justamente para que, na primeira, digamos assim, na primeira dificuldade, você pare de tentar encontrar a solução
e você vai no gabarito. E aí, o que, que acontece quando você vai no gabarito? Né? O seu processo de assimilação, ele é paralisado. Né? Então, o que acontece, né? Isso é uma coisa que já é estudada, né? Com relação, por exemplo, hoje todo mundo tem um telefone na mão com acesso à internet. Então, todo mundo tem uma dúvida. O que, que acontece? Quando tem essa dúvida, vai lá no Google e pergunta. E aí, o que, que acontece nessa hora? Você deixa de assimilar e deixa de fazer o desenvolvimento porque você tem a resposta sempre na palma da mão. Então, dentro desse processo de aprendizado à distância, né, esse espaço entre o acesso à informação e a construção dela, ele é proposital, Carla. Então, justamente para que vocês procurem, para que vocês busquem os mediadores, né, para que a gente possa fazer o nosso trabalho. Né, porque o nosso papel não é só fornecer conteúdo para vocês. Né, se fosse só fornecer conteúdo, era muito, muito fácil. Né, ou seja, botaria o conteúdo, botaria o material e deixaria por conta de vocês. Né, mas esse não é o objetivo. O objetivo é justamente que a gente tenha interação. Por exemplo, a gente está aqui numa sexta-feira, essa aula vai ficar gravada, disponibilizada para todo mundo. O que, que acontece nessa hora? As pessoas vão buscar, ou seja, aquelas que estão buscando, aquelas que estão precisando, vocês que estão aqui ao vivo conosco, isso é extremamente importante, tá? Então, por isso que a gente constrói dessa forma. Deixa eu ver aqui, a Débora perguntou aqui. Para eu tirar o juro, posso dividir, ao invés de diminuir a taxa e depois multiplicar para frente... Seria dividir a taxa por 30 dias, né? E depois pegar essa taxa e multiplicar por 25? Poderia, tá? Não teria problema, não. Você pegaria o 3,5, dividir por 30, achar uma taxa diária e aplicar ela na quantidade de dias, tá? Não teria problema nenhum. Tá? O que que acontece, Carla, que eu sempre falo, por isso que essa interação é importante entre a gente, é sempre fazer menos conta possível, menos ajuste possível. Quando eu opero, né, quando a gente opera a taxa, se eu pegar a taxa e dividir por 30, o que, que vai acontecer? Eu vou ter um limite com a taxa. E aí, quando eu diminuo a taxa, aquelas casas decimais que vão ficar para trás, elas vão impactar no resultado. E aí eu posso afastar, né, a minha resposta da resposta definitiva. E aí, quando eu opero, por exemplo, né, você vai fazer uma questão financeira, por exemplo, você vai trabalhar num cálculo pericial. E o cálculo que você vai fazer, ele é importante numa decisão judicial. Então, numa situação como essa, a gente tem que trabalhar com o máximo possível para que o resultado fique o mais preciso possível. Então, na construção da solução, o que eu sempre recomendo é que a gente faça o mínimo de ajuste possível, o mínimo de conta possível, por dois motivos. Um, que o resultado ele pode sair afastado, né, da resposta definitiva, e aí se for uma questão de múltipla escolha, isso pode gerar diferença. E o segundo é que aumenta a chance da gente errar. Ou seja, nós podemos errar mais em função de acrescentar etapas na solução do problema.
Na aula 7, deixa eu ver aqui na aula 7, você está falando PV igual a PMT. Deixa eu ver aqui para a gente poder ver isso aqui. Essa aula 7 que você está falando, Carla, é a aula de equivalência financeira na capitalização composta? Eu estou aqui, estou tentando localizar. Que eu abri aqui, cara, não consegui localizar na. Deixa eu ver se eu tenho como mostrar a tela para vocês. Que está aqui, ó. Eu não achei esse termo PMT. Aqui, ó. E não aparece para não. Pois é, isso aqui que eu não localizei. Então, o que que acontece numa situação como essa? Até vou falar, o PMT, né, ele é um símbolo, né, relacionado a pagamento, né, vem do payment, né? A Débora colocou, na aula 7 aparece dividindo a taxa e jogando para frente na capitalização composta. Deixa eu ver isso aqui. Na aula 7 aparece dividindo a taxa e jogando para frente na capitalização composta.
Questão 3. Deixa eu resolver essa questão aqui. É porque até já percebi aqui, Débora, o que que aconteceu, né? O que está acontecendo. Muitas das vezes, né, a gente. E o que eu peço a vocês, né, o material que o gabarito, né, o que a Thaís enviou para vocês, né, é em cima da construção que eu faço das respostas, né? Então, por isso que gera, às vezes, surgiu aí de repente um PMT, surgiu um PV. O importante que eu sempre falo na matemática financeira, né, é vocês se preocuparem muito menos com as fórmulas, muito menos com as siglas, e se preocuparem muito mais com o conteúdo, tá? Eu vou pegar aqui a questão para resolver com vocês, né? No caso, a questão 3, justamente para mostrar para vocês, né, a diferença, né, com relação a isso. Quando a gente trabalha, o entendimento, o conceito, do que efetivamente a gente se preocupar com, a fórmula, a gente se preocupar com a estrutura, com as siglas, né? Isso eu falo, com vocês, né? Estou falando isso com vocês agora, mas é a forma como nós somos construídos, né? Quando a gente vai estudar alguma coisa ligada à matemática, a gente fica com essa preocupação, né? E aí o que que acontece, né? A gente constrói essa preocupação com a matemática, de guardar a fórmula, de decorar a fórmula. E aí, quando a gente fica com essa preocupação, a gente acaba não absorvendo o entendimento. Então, o que eu sempre peço para vocês, né, sempre comento em todas as videotutorias que eu faço, né, comentei na primeira, vou comentar agora com vocês, é vocês se preocuparem menos com essa questão das fórmulas, menos com a questão da nomenclatura, e mais vocês se preocuparem com o entendimento da operação, com a construção da operação. Porque quando a gente constrói a operação de uma maneira adequada, a gente consegue aplicar a fórmula adequada. A gente consegue fazer um entendimento adequado. Porque muitas das vezes, e isso eu falo com 21 anos de experiência em matemática financeira, né, corrigindo provas, né, por que que eu não coloco uma prova com múltipla escolha? Porque eu sempre peço, quando corrijo, eu olho o desenvolvimento da questão toda. Quando eu peço para os mediadores corrigir, eu peço para eles olharem o desenvolvimento da questão como um todo, né, justamente para quê? Para a gente poder construir o processo de aprendizagem de vocês. Então, muitas e muitas e muitas vezes, né, eu já vi, né, e isso é uma coisa recorrente, por exemplo, o aluno fazer a construção do modelo certo, mas ele pega a fórmula errada. Por que que ele pega a fórmula errada? Porque acaba ficando uma preocupação em decorar a fórmula, em ver qual é a ferramenta que ele vai utilizar. E sempre, né, ao longo desses anos todos, e quando eu faço as APs, as fórmulas estão lá à disposição de vocês. Eu sempre coloquei para vocês não precisarem se preocupar em decorar a fórmula. E agora não se preocuparem em saber as fórmulas.
mas ter um entendimento e aí você saber que cada fórmula vai se aplicar a um entendimento. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no que me passou aqui a Thaís. Então, o que que acontece? Né? Deixa eu até falar o que que está acontecendo. Viu que o material é porque, o que que acontece? A preocupação nossa, ela tem que ser uma preocupação com o entendimento. Então, dentro da apostila, dentro do material que está disponível, né? Esse material ele utilizou uma nomenclatura para determinados elementos. E na hora que eu fiz a correção, eu construí com uma outra nomenclatura. Então, por isso que eu falo com vocês, o importante não é vocês se preocuparem com a nomenclatura dos elementos. Então, quando a gente olha a nomenclatura, né, dá a impressão, né, como ficou a impressão para vocês, por isso que é importante a gente estar sempre conversando, por isso que eu sempre peço a vocês, por favor, não deixem de procurar os mediadores, né, vão sempre aos mediadores levar essas informações, para justamente a gente poder construir esse material, construir todo esse aprendizado da melhor forma para vocês. Então, a gente vê que a preocupação com a fórmula, né? Então surgiu uma nomenclatura diferente, né? Por exemplo, resolvendo esse enunciado aqui, quando eu montei o gabarito, eu estava vendo aqui agora, eu usei uma outra letra. Ali eu usei X. No gabarito eu usei eu usei a letra N para usar. Ou seja, por quê? É tirar essa preocupação da nomenclatura, é tirar a preocupação com a fórmula, é vocês se preocuparem com esse entendimento, ou seja, o que que é o quê? E aí a letra que vai estar usando, né, se você pegar o que foi passado no material, que é o que está no meu material aqui também, é exatamente igual ao que está ali, só muda a letra. Então, por isso que eu peço para vocês, né, vamos deixar essa questão da fórmula, essa questão da nomenclatura para depois. Vamos nos preocupar com esse entendimento do modelo. Ou seja, como é que a gente constrói isso? O que que a gente quer chegar? Onde que a gente vai chegar? Isso que é o importante. Então, deixa eu pegar essa questão 3, né, que foi a questão aqui que a Débora falou, para a gente resolver essa questão. Deixa eu trocar aqui a câmera. Então, vamos lá. A questão tem o seguinte enunciado. Uma boutique vende um vestido por R$ 1.800. Então, ela diz que o vestido custa R$ 1.800, que pode ser pago em três parcelas mensais iguais,
sendo a primeira no ato da compra. Então, a loja divide esse valor em três parcelas de R$ 600, sendo a primeira paga no ato da compra. Então, seria o seguinte. Então, nós temos que são três pagamentos de R$ 600, o primeiro feito no ato da compra. E aí, um cliente propõe o pagamento, né? Então, isso é o que a loja vende. Isso aqui é o que a loja vende. E aí, o cliente, ele chega lá e propõe, então, o cliente, ele propõe um pagamento como terceira parcela. Então, a terceira parcela vai ser de R$ 1.000. De quanto devem ser as duas primeiras parcelas, se forem iguais, e a taxa de juros adotada pela loja foi de 8%. Então, a taxa ela é de 8% ao mês. E aí ele quer saber de quanto serão os dois pagamentos se forem iguais e a taxa de juros adotada pela loja for de 8% ao mês. Então, ele quer saber o terceiro pagamento, né? Na verdade, está aqui. Espera aí que eu... Então, ele quer saber quais são esses valores que são iguais e quanto que eles seriam considerando essa taxa de 8% ao mês. Então, a questão, né, que o enunciado pede para a gente é que esses dois, essas duas operações, elas sejam equivalentes. Então, aqui ela traz para a gente um conceito que ele é muito utilizado, é um conceito comercial, que é aquele conceito de qual é o preço da mercadoria? O preço da mercadoria é X. Então, o preço da mercadoria X pode ser parcelado em tantas vezes sem juros, então tá em 10 vezes, em 12 vezes sem juros, você pode fazer o pagamento. Só que nós sabemos, né, que toda vez que eu tenho diferimento do prazo, ou seja, eu levo um período para fazer pagamento, eu tenho que acrescentar os juros no cálculo, os juros em função desse diferimento. Então, no caso da loja, ela considera como interessante uma taxa de 8% ao mês. Então, o que a gente tem que saber? Quando ela coloca esses três pagamentos, nós temos que fazer o quê? Nós temos que trazer esses pagamentos, o que vai ficar daqui a 30 dias, o que vai ficar daqui a 60 dias, nós temos que trazê-lo à data zero, justamente para que a gente possa encontrar
o valor do vestido, o que seria o valor à vista. Porque aqui entra, né, uma coisa que eu sempre falo, né, se você entra numa loja e essa loja te oferece o parcelamento sem juros e ela não te dá nenhum desconto para você pagar à vista, é porque quando ela joga esse diferimento, ela está embutindo uma margem de juros nisso aqui. Ou seja, o preço à vista de 1.800, que ela anuncia como sendo o preço, ele está embutido a taxa de juros pelo diferimento do prazo. Então, se pagar parcelado é o mesmo valor de pagar à vista, a pergunta que eu sempre faço é: vou pagar à vista por quê? Eu tenho que pagar à vista se eu tiver algum benefício. Por quê? Se eu pago à vista o mesmo valor parcelado, só quem está tendo vantagem é o lojista. Você não está tendo vantagem nenhuma. Então, eu só pago à vista se eu tiver algum benefício. Se eu não tiver benefício, eu pago a prazo. E não é vergonha nenhuma parcelar na farmácia, não é vergonha nenhuma parcelar numa papelaria. Se não tiver desconto à vista, não pague à vista. Pague, sempre que possível, o parcelado. Então, nós vamos fazer o quê? Nós vamos encontrar qual é esse valor, né? E aí, talvez tenha entrado essa questão da... Como é que eu vou dizer? Da fórmula que surgiu, né? Por quê? Na capitalização composta, vocês vão ver isso mais à frente no próximo capítulo, né? Talvez essa tenha sido a grande dificuldade, é que quando eu tenho na capitalização composta, eu digo que o valor atual, né, de uma operação, o capital de uma operação, ele pode ser chamado de valor presente. E quando eu tenho pagamentos, né, nós vamos ver isso nas séries de pagamento, os pagamentos são chamados de PMT. E aí, por um hábito, né, por já estar habituado a fazer isso, quando eu fui resolver ali fazer o gabarito, mandar o gabarito, que eu mandei esse gabarito para os mediadores, eu usei o PMT. Usei o PMT, como eu poderia usar o X, poderia usar C, poderia usar N. Ou seja, o importante não é a representação dos elementos. O importante é a gente saber o conceito. Então, o que eu vou encontrar aqui? Eu vou encontrar, né, o valor, vamos chamar de atual, o valor atual, para utilizar o mesmo, a mesma nomenclatura que nós usamos no exemplo anterior. Então, qual é o valor atual? O valor atual, ele é sempre dado por quem? Pelo valor que está lá na frente, pelo N, dividido por 1 mais I elevado a N. Então, primeiro, 1 mais I elevado a N o segundo, e o terceiro pagamento. Então, aqui, né, por que eu fiz questão de botar o pagamento na data zero, botei o N igual a zero? Porque todo número elevado a zero é 1. Então, todo valor que está na data zero, ele não sofre nenhum ajuste, porque ele está na data da operação. Então, ele não sofre nenhum ajuste. Então, ele é sempre pelo seu valor. Então, o valor atual aqui vai ser 600 mais 555,55 mais 514,40.
Então, com isso, o valor do vestido vai ser de R$ 1.669,95. R$ 1.669,95. Ou seja, esse é o valor base do vestido. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer exatamente a mesma coisa com a proposta do cliente, só que eu já sei que na proposta do cliente, eu já sei qual é o valor atual. Ou seja, eu quero encontrar esses dois valores aqui que serão iguais. Então, deixa eu apagar aqui. Então, o valor atual dessa operação, eu já sei que é R$ 1.669,95. Vai ser igual à primeira parcela, que eu não sei quem é, mais a segunda parcela, que eu também não sei quem é, mas que tem o mesmo valor da primeira parcela, mais a terceira parcela, que eu já sei que é de R$ 1.000. Então, com isso, eu vou encontrar a seguinte estruturação. Isso aqui vai dar 793,83. Aqui vai dar 1,08 mais X aqui dividido por 1,1664 igual a 1.669,95. Então, passo isso aqui para lá, diminuindo. Então, vai ficar 8,76 e 12. Isso aqui resolvido vai ficar 1,78 32 x. Então o x vai ser igual a 489 e 86. Então, o que eu peço para vocês, pessoal, é que vocês tenham essa preocupação com a estruturação da questão, independente da nomenclatura que a gente vai estar utilizando, né? Por isso que é importante que a gente tenha sempre essa interação, né, que fique sempre essa questão aberta para discussão. Deixa eu voltar aqui a nossa câmera. Então, independente da nomenclatura, é a gente construir isso, né? E a gente vai ver. A gente vai ver que quando a gente constrói essas respostas, quando a gente constrói essas questões, o importante é a gente ter o quê? A gente ter esse conceito. Ou seja, o conceito da gente trazer para valor presente, né? A Carla colocou, enviou várias respostas com essa fórmula, né? Porque eu acabei colocando, né, que quando a gente tem, e aí a gente vai trabalhar isso na próxima matéria,
Não, que está atual lá é inflação, mas a partir da próxima semana já vai entrar o material das séries de pagamento, material das anuidades. E aí, quando entrar o material das anuidades, você vai ver que os pagamentos iguais, eles vão ser chamados de PMT. Então, a gente acaba resolvendo pelo hábito, né? Ah, se tem pagamento igual, eu vou chamar de PMT. Tá? Então, não foi fórmula nova que foi inserida, não. Tá, fiquem despreocupados quanto a isso. Então, pessoal, o que eu sempre falo com vocês, sempre peço para vocês, é que vocês tenham a preocupação de entrar em contato com o mediador, né? Entrem bastante em contato com os mediadores, procurem bastante os mediadores, para que a gente possa, né, desenvolver mais materiais, que a gente possa estar colocando aí no ar mais vídeo para vocês, tá? Porque é uma coisa que a gente vai ajustando, vai adequando em função da necessidade. Eu acho até melhor do que a gente colocar vídeos, por exemplo, ah, vou gravar vídeo da resolução de todos os problemas e colocar no YouTube para vocês, né? Não adianta. O importante é a gente ter a percepção, porque a turma desse semestre é diferente da turma do semestre anterior, que é diferente da turma do outro semestre, que será diferente da turma do próximo semestre. Então, é muito melhor a gente construir esses vídeos, essas apresentações de uma maneira mais direcionada. Então, esses dois pontos foram os pontos que os mediadores mais passaram para a gente, né? Mais chegaram, olha, é isso aqui que está pegando. Então, pessoal, fiquem tranquilos, né? A nossa APX1 vai ser entregue no domingo que vem, né? No dia. No próximo domingo, né? Peraí, próximo domingo. Próximo domingo, isso mesmo, depois de amanhã. E aí vai estar liberado a partir de amanhã, né? A partir de amanhã, 11 horas da manhã. Então, fiquem tranquilos, tá? A prova está bem tranquila para vocês. Podem ir despreocupados, não tem nenhuma dificuldade na prova, não, tá? Podem ir tranquilos. Então, pessoal, vou agradecer aí a presença de todos vocês, né? E sempre que possível, entre em contato com mediadores de vocês, para que a gente possa estar construindo essas tutorias, né? A partir da próxima videotutoria que está agendada, né? Eu não consegui, eu tinha marcado uma videotutoria para outra semana. Não conseguia acessar a plataforma, não conseguia abrir, ela congelou. E aí, por isso que eu gravei o vídeo da correção, coloquei lá na plataforma para vocês, né, com a correção da AD. Então, achei que fosse importante ter essa correção, que vocês não deixassem de ter. Então, gravei o vídeo, coloquei. E, a partir de agora, vamos utilizar essa ferramenta aqui. Né, a gente botar no YouTube, que fica gravado da mesma forma para todos vocês, e aí a gente pode também interagir. Então, pessoal, muito obrigado aí, agradeço aí a participação de vocês. Isso para a gente é o que nos motiva, né? Quanto mais vocês participam, mais motivados nós ficamos, tá? Então, participem mesmo, eu agradeço aí bastante, e a gente encontra na próxima videotutoria, né, fazendo a correção da APX1. Tá bom, pessoal? Muito obrigado e até a próxima.